Pessoal, beleza? Hunters Alpha na área. Bora conseguir qualquer veículo de graça. Bora lá então, pessoal. Exatamente, pessoal. Nesse money Glitch você consegue pegar qualquer veículo de graça: carros, veículos especiais, aeronaves. Tudo muito rápido e muito fácil. E o melhor massivamente um atrás do outro. Para isso você vai precisar da ajuda de um amigo. E seu amigo é que vai passar os veículos dele. Porém o amigo não perde o veículo. O veículo é duplicado, pessoal. Olha aqui demais. Eu quero aproveitar e pedir para vocês logo no início aquela força no canal com seu like nesse vídeo, pessoal. Porque o like de vocês ajuda muito na divulgação do canal. Muito obrigado mesmo. E se você não é inscrito no canal ainda, se inscreve aí, ative o sininho para receber notificações dos nossos vídeos e não perder nenhum. Configurações para fazer o glitch. Você vai precisar ter um com que é o centro de operações móvel. Dentro do com ter um carro gratuito ou uma moto fágil, ou um veículo que você não queira mais que será substituído pelo novo veículo. Nós estamos utilizando o modo de mira livre assistida. Você troca o seu modo de mira indo em configurações, controle, no modo história ou no criador. Vai no modo história ou no criador, aperta o botão options, vai em configurações, controle e coloca modo de mira livre assistida. Porque daqui a pouco eu vou precisar clicar e entrar na sessão de algum amigo com modo de mira diferente ou membro da comunidade Hunters Clan. Você vai lá na comunidade, clica para entrar na sessão de qualquer jogador que esteja jogando acima de 3 minutos. Você vai receber um alerta clica novamente para entrar na sessão desse jogador você vai receber um segundo alerta que é o um alerta de modo de mira diferente se você não receber um segundo alerta com modo de mira diferente você clica para entrar na sessão de outro jogador até aparecer o alerta de modo de mira diferente combinado pode ser um amigo seu ou pode ser membros da comunidade hunters clan quem vai me ajudar aqui é meu amigo sessão muito obrigado pela ajuda à sessão ele está ajudando a fortalecer a minha coleção de Lost Slam Van ele vai passar uma Slam Van eu vou colocar esse carro gratuito que estava dentro do com próximo da bolinha azul aonde aparece a mensagem para colocar seta para direita depois eu vou dar um corte no vídeo e aguardar o meu amigo Sessão vir para cá aliás, o Sessão vem para Zezão corte no vídeo o Sessão já chegou aqui Chamou o veículo que ele vai me passar, lembrando, ele não perde o veículo dele. Outra coisa importante: se for para fazer dinheiro, peça para o seu amigo te passar um Easy, um Slamvan ou um Impaler, ou até mesmo um LED retro personalizado, porque você vai conseguir vender sem nenhum problema. Porém, ele passa um, você vende. Passa outro, você vende. Não acumule os carros, ok? Cada vez que ele te passa um, você já vende. Vendendo máximo 3 para não cair no limite limiteário de, de vendas. Meu amigo Sessão vai chamar um racha. Vai marcar um local, um destino e depois vai mandar um convite. Eu vou no celular, vou abrir o convite do Sessão, do racha e vou aceitar. Em seguida, ele vai clicar para iniciar o racha e vai entrar aqui no meu carro. Iniciou o racha? Eu vou puxar o celular. E vou sair do racha. Só isso. Ele continua no racha. Entrou no carro. Eu coloco seta para a direita. Fico travado. Ele vai ser expulso. Eu destravo. Ele volta para o carro. E agora nós vamos no estacionamento do cassino. Clico para entrar no estacionamento. Não precisa ter a penthouse. Basta ser associado no cassino. Vai lá na recepção. E torne-se um associado por 500 dólares. Clico para entrar no estacionamento. E fico bugado nessa tela por aproximadamente 40 segundos. Não é menos, tá pessoal? É 40 segundos ou um pouquinho mais. Fique 40 segundos que está bom. Quando passar o tempo, eu peço para o meu amigo sair do veículo. Ele vai sair do veículo automaticamente, começa para mim uma cutscene. Em seguida vai começar uma tela preta infinita. Nesse momento eu clico para entrar na sessão do jogador com modo de mira diferente, ou jogador lá da comunidade Hunter's Clan recebo esse alerta clico novamente recebo o segundo alerta cancelo aperto o botão options vou em GT Online kit inicial de esquema criminal entro bolinha para sair bolinha de novo e saio do carro apertando o triângulo não abre o paraquedas deixa cair no limbo que você vai aparecer no estacionamento meu amigo sessão foi ali na traseira do com eu vou na bolinha azul e clico para entrar sozinho no com. Da tela preta de novo. Clico para entrar na sessão do mesmo jogador duas vezes. Recebo o alerta de modo de mira diferente. Cancelo. Agora, viro para o carro. Aperto o triângulo. E pronto. Assim que eu entrar no veículo, automaticamente sou sugado para dentro do meu com. Olha que demais, pessoal. Por isso que eu digo. Glitch fácil, fácil, funcionando. Aproveito. Eu aproveito o quê? Já fecho para vocês. Like no vídeo, pessoal, porque o like de vocês ajuda muito mesmo. Vou fazer mais uma vez, ok? A sessão vai chamar mais uma Lost Slam. Van. Ele continua no racha, por isso que o método é massivo. Eu vou me registrar como presidente do motoclube, vou retornar esse veículo para a garagem. Em seguida Vou ligar para o mecânico e vou solicitar um carro gratuito de qualquer garagem. Caso eu tivesse motos Fágios, bastava eu solicitar pelo menu do presidente de motoclube a moto fágil, Só isso. Eu tenho um carro gratuito, acho que na garagem da boate. Quer fazer parte de algum comando Hunter's Clan? Os nomes oficiais de todos os comandos estão na descrição desse vídeo aqui. O único comando restrito é o Hunters Clan Club, que faz parte de um dos benefícios para membros do clube no YouTube. Quer ser membro do clube no YouTube? Clique no botão embaixo desse vídeo Seja membro, veja as condições e todos os benefícios. Também dá para ver no link que está na descrição deste vídeo. Chegou o carro gratuito, eu vou colocar ele dentro do com se fosse moto fágil ela só não poderia estar na sede do motoclube ok mas poderia estar em qualquer garagem seta para a direita para substituir o carro que está lá dentro vai para a vaga do carro gratuito agora eu vou pegar o carro gratuito tirar ele de dentro do com colocar próximo da bolinha azul aonde aparece a mensagem para colocar seta para a direita o sessão que já está no racha vai entrar no passageiro e aí, eu vou colocar seta para a direita. Vou ficar travado. Em alguns segundos, ele é expulso do carro. Eu destravo. Vamos lá, entrou. Seta para a direita. Ele sai do carro automaticamente, volta para o carro. Vamos de novo no estacionamento do cassino. Clico para entrar no estacionamento e fico esperando naquela tela por 40 segundos. Nessa parte, eu vou super acelerar o vídeo. Passou os 40 segundos. Peço para o sessão sair do carro. Vai começar para mim a cutscene. Em seguida, uma tela preta. Eu clico para entrar na sessão do jogador com modo de mira diferente duas vezes até receber o alerta de modo de mira diferente. Aí eu vou cancelar o alerta de modo de mira diferente. Em seguida, depois de cancelar o alerta de modo de mira diferente, eu vou apertar o botão Options e vou no kit criminal. Cancelou Options GT Online Kit Criminal, bolinha para sair, bolinha de novo e triângulo para sair do carro. O sessão já está encostado no meu com. Eu vou até a bolinha azul aonde vai aparecer a opção para entrar sozinho ou acompanhado. Eu clico para entrar sozinho, vai dar tela preta. Eu clico novamente para entrar na sessão do jogador com modo de mira diferente duas vezes cancelo o segundo alerta, viro para o carro, aperto o triângulo, vou entrar no carro e vou ser sugado mais uma vez para dentro do com. Olha que moleza pessoal muito fácil, muito rápido mesmo né vou lá fora para mostrar para vocês que o veículo foi duplicado A sessão não perdeu o carro dele e vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do glitch do vídeo. Muito obrigado por terem assistido, um grande abraço para vocês, obrigado, sessão, e até mais, pessoal! Like no vídeo, hein!